Seja muito bem-vindo, eu sou o Aki. Galera, bem-vindos de volta à nossa campanha com a Mongólia. Aqui no canal do The Machine, como sempre, prazer ter vocês comigo. Tem algumas coisas que eu quero fazer aqui. A primeira delas é deletar esse forte. A segunda delas é aumentar a autonomia desse lugar pra não ter problemas com unrest. Daí o único lugar que eu vou preocupar com unrest será isso. Eu quero desativar esse forte. Eu quero levantar alguns banners aqui. Um aqui e aqui, perfeito. Quero que esses caras tenham todos pra cá. E além disso, galera, eu quero criar um canhão aqui, tá? Ah, Waka, por que você tá fazendo isso? Bom, primeiro, eu vou atacar a Coreia pra tornar ela tributária. Segundo, tem alguns tratados de paz que vão acabar. Então, provavelmente, eu vou ter que declarar algumas guerras aqui pra evitar colisão, tá, galera? Então, tem isso. Outra coisa importante que eu tava olhando, galera. Esse cara aqui, qual o nome dele? Tarascan, tá? Por algum motivo, ele tem zilhões de vassalos aqui nessa região. Por algum motivo, eu sinceramente não entendo porquê. Mas tem zilhões de vassalos aqui. E um deles é esse cara aqui, Klapanek, né? Então, se meu tratado de paz eu exigir essas duas províncias, eu vou fazer divisa com Klapanek. Mas eu não vou conseguir declarar guerra nesse cara, porque o suzerano dele, Tarascan, vai estar em tratado de paz comigo. Então, o que, que eu vou fazer, tá? A primeira coisa que eu vou fazer é começar a fabricar clãs nesse cara aqui. Não fabricar clãs, mas construir um spy network para que a gente fabrique um clã daqui a pouco, né? Porque eu vou ter essa província e essa, então conseguirei fabricar aqui. A segunda coisa que eu vou fazer é terminar o grupo de ideias de exploração. E simplesmente porque quando você termina, você ganha a possibilidade de fabricar clãs overseas. Isso aqui ajuda pra caramba, desde que seja numa região colonial, né? Então, por exemplo, eu nem precisaria ter territórios nesses lugares aqui. Eu já conseguiria fabricar clãs aqui, isso ajudaria demais. E também eu quero pegar esse colono aqui e trazer ele pra cá, pra Lenca, porque a gente vai tentar fazer Fonix e Mesquito e tudo mais, e tentar crescer o nossa nação colonial do México nessa região aqui também. Galera, eu notei alguma coisa aqui. Eu sinceramente não sei como que eu fiz isso, tá? Eu não tenho a mínima ideia, pra falar a verdade. Mas meus navios de transporte sumiram. O único navio de transporte que eu tenho ativo é esse aqui. Eu não sei. Sinceramente, não sei. Faz muito tempo que eu joguei essa campanha. E quando eu comecei aqui, eu tava procurando meus navios de transporte. Eu só achei esses e alguns outros espalhados. Eu, what? Cadê meus navios? Vim aqui no meu Force Limit, tem 11. Galera, não sei. Não tenho a mínima ideia, tá? Eu devo ter feito algum misclick, não sei. Então, por conta disso, nós vamos recriar nossos navios. É uma porcaria isso, mas eles olham eles. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Quero 20 navios novos, tá? Aqui eu consigo colocar algum líder? Meu Deus, o jogo tá travando. What the fuck? Não consigo colocar nenhum líder. Tá perfeito. Isso aqui também tá ok, as coisas estão acontecendo. Nós vamos declarar guerra aqui na Coreia, right away. A única coisa que eu quero da Coreia é fazer ela se tornar meu vassalo. Meu vassalo não, meu tributário. Só isso. Uou, será que você vai ter que dar essa volta? Deveria ter pensado nisso. Os três vão pra cá, não sei, isso, deem essa volta então. Não quero que esse cara venha fazer siege nessa região aqui, porque senão eu vou sofrer com atrito. Com atrito não. Eu vou sofrer pausa na minha produção aqui. Daqui um ano, galera. Daqui um ano eu vou ter meus navios de volta. Meu Deus, isso é um atraso de vida. Isso é um atraso de vida gigantesco. Mas ok. Sinceramente, não sei o que aconteceu, galera. Não sei o que eu fiz. Algo não muito bom. Com certeza. Ok, mais uma região explorada. Bom que o atalho aqui tá correto para essas coisas. Sinceramente não sei. Devo ter feito alguma caquinha, com certeza. Espera que eu já olho qual siege acabou. Você vai ficar parado aqui? Aparentemente vai. Eu consigo... Bom, eu vou pegar você emprestado aqui só um pouco, tá? Vou pegar você emprestado aqui só um pouco. Foi você que acabou, né? Perfeito. Vamos pegar três desses caras e trazer pra cá. Eu quero mais... três desses caras trazer pra cá. Eu quero mais...
três desses caras fazer siege aqui. Mais dois talvez aqui pra cima. E você venha fazer siege aqui, perfeito. Okay. Vamos fazer essas sieges aqui rapidinho e tentar acabar com aquela guerra ali. Isso aqui é montanha, né? Mas eu acho que isso aqui também é. Vou esperar esse cara travar a movimentação dele pra cá. Perfeito, travou. Vamos pegar ele aqui. Uma siege ali já acabou. Você vem pra cá. Você... Essa cavalaria não precisa ficar aqui. Ela recupera mais rápido aqui, mais efetivo. Vou deixar o consolidante aqui. Tirar esse líder. Isso aqui tá pronto. Agora o que eu preciso fazer é transportar todo esse exército pra cá. Oh, God. E além disso, eu quero levar meu colonizador pra aquele lado ali. Vou chamar esse cara de volta. Vou colonizar aqui. O navio tá voltando, perfeito. Deixa eu colocar meu general aqui de novo, porque ele tem siege. Várias pessoas podem declarar guerra em mim de novo. Sem de população em algum lugar. Ok. Ok, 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 ok. Whatever. Não me interessa. Essas sieges aqui estão acontecendo. Você pode vir pra cá. Vou fazer essa siege aqui mais rápido. Tem alguma grana aqui que eu possa pegar. Que eu possa pegar, né? Galera. Tô muito puto com isso aqui, sério. Eu não sei como que eu. Eu não tenho a mínima ideia de como eu deletei isso. Eu simplesmente não tenho, tá? Esse território aqui eu não vou conseguir fazer core. Isso aqui é core? Não, isso aqui não é core. Isso aqui não é core. Esses cores aqui estão acabando, mas eu não vou finalizar aquela guerra ali ainda não. Pra eu não ter que ficar sentado na Black Extension. Você, por favor, venha pra cá, tudo. Porcaria. O que que você tá... Ah, jogo. Troll. Tô quieto aqui, vai. Tem que ficar monitorando isso aqui. Oitocentas mil viagens. Simplesmente porque, por algum motivo, eu deletei meus barcos de transporte. Por algum motivo. Não tenho a mínima ideia do que aconteceu. Simplesmente aconteceu e é isso. É o famoso aceita que dói menos, vaca. Aceita que dói menos. Vou colocar esse barco aqui. Aparentemente eu estou sendo bloqueado. Ainda tem isso, né? Separatistas ali fazendo zoeira, ok? Whatever, depois eu cuido disso. Esse cara aqui eu acho que vou deixar. Vou deixar essa colônia aqui terminar. Acho que vale a pena. Pontos administrativos ou um monte de coisa ruim numa região ruim. Vamos perder os 25 pontos administrativos. Apesar de pontos administrativos ser bem caro pra mim, eu perdi o colonialismo Causus Belli contra a Castela. Ah, isso deve ter acontecido porque a nação aqui deve ter dado spawn, né? Ok. Vamos voltar. Vamos pegar aqueles caras ali de volta. Galera, isso aqui vai ser um porre. Isso aqui vai ser um porre. É, tem coisas andando pra lá e pra cá, né? Isso poderia acabar, né? Não, ainda não quer. Ok. Eu preciso declarar guerra em Quito de uma vez por todas. Tipo, urgente. Meu Deus do céu, qual a chance? Qual é a chance de ficar 78%? Vou numerar esses caras aqui. Ok. Acabou. E aí você? Eu quero esses dois negócios aqui. Eu quero que você libere Tlapanek. Deixa eu ver se tem mais alguém aqui que eu gostaria que você liberasse. Quem é você? O Tommy. O Tommy é seu vassalo? Por acaso também é. Por algum motivo, né? Eu acho que esses caras vão se rebelar. Eu sinceramente acho.
Esse cara aqui nem é vassalo, nem nada. Esse cara aqui. Inclusive, ele nem tem aliados. Ele está sendo atacado por Guamar, que provavelmente é essa nação aqui em cima. É, eu só quero que você liberte Lapanek. Me dê grana. Acho que basicamente é isso. Poderia pegar essa província aqui também. Essa província aqui, eventualmente, eu vou conseguir fazer siege, eu vou conseguir fazer core nela. Porque eu estou fazendo core nessas. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Aqui é meu limite. Aqui é meu limite. E essa aqui também eu vou conseguir fazer. Ok. Vamos pegar essa província aqui então. Pegar o máximo de grana possível. 34 de dinheiros. É isso. Vou fazer isso simplesmente para conseguir declarar guerra nesse cara. Tem um tratado de paz com você? Não. Estou liberado para declarar guerra em você. Certo? Oh, God, 69 dias. What the fuck? Preciso de um diplomata. E você? Vamos continuar a nossa travessia aqui. Ai, até eu atravessar aquilo ali tudo, galera. Meus navios já vão ter nascido. Quase certeza. Quase certeza. E 5 pontos administrativos, menos 30 local settling increase, menos 30. Fala sério. E em Passos ainda. Pera aí, Passos ali embaixo, não? Eu não me interesso naquele lugar. Passos é aqui, não é? Essa província que chama. É, eu não me interesso. Eu deveria não ter gastado os pontos. Guamar. Tá fazendo tratado de paz comigo. Ah, você é Guamar. Ah, vamos à marcha lenta aqui. Quero declarar guerra nesse cara. Come on. Okay. Já posso declarar guerra? Não. Breaking Truce. Eu sabia que ia ter um tratado de paz. Ainda bem que eu continuei fabricando clãs aqui, né? Eu preciso que isso termine. E eu preciso que. Meu cara tá chegando aqui também. É, mas eu tenho que ir de barco. Arr! Não ter barco é uma porcaria. Fala sério, galera. Eu tô quase declarando essa guerra aqui também pra começar a fazer siege em Quito. Que é um castelo nível 2 que vai demorar infinito. Talvez eu devesse fazer isso. Consigo colocar você aqui. Vamos declarar já pra. Depois eu não vou ter lugar pra aterrissar, né? Pra aterrissar não, pra colocar meus. Vamos trazer mais uma leva. Uma leva. Uma leva e eu estarei feliz. Ou seja, que acabou. Desse cara aqui eu não quero muita coisa. Eu quero grana. Se tornar meu tributário. Você não faz revocor? Sério? Sério? Seus cortes são permanentes? Cores da Coreia são permanentes, que coisa. Então, ok, é isso. É isso que eu quero de você. Aqui a gente já vai cuidar dessa revolta. Deixa eu desativar isso aqui. Revolta ali embaixo. Os caras dão conta, e qualquer coisa é Peasant Revolt. Então, isso também não me interessa. Deixa eu reunir todos esses navios aqui. Vocês podem se reunir aqui, por favor. Poderia usar você, mas. O que você tá fazendo? What? Ah, tá. Ok. Ei, você. Continua explorando, por favor. Ok, acho que tá tudo correto. Tô com muito medo de eu deletar os negócios de novo, galera, sem querer. Tipo, muito medo mesmo. Seria muito ruim. Você vem, agora vamos fazer direito. Vem pra cá. Pra cá. Enquanto isso, nós vamos levar de dois em dois. Ai, meu Deus do céu. Quê? Vamos com esse mosquito. Perfeito, perfeito, perfeito. Vai dar certo, galera. Vai dar certo.
o melhor é minha empolgação. Qual que é esse mosquito? Holy crap! um líder general me abandonou. Ok. 3 de arma profissionalismo, vou querer. Posso construir isso aqui? Supply depots. Supply depots é bom. Preciso muito que você chegue ali, por favor. Thank you. Como que eu construo mesmo? Supply depots custa 20 e aumenta o supply limit em 50%. E o reinforcer, etc. É, não vai ser necessário por enquanto. Vou declarar essa guerra aqui. Eu adoraria saber quais são os aliados desses caras, mas como eu não sei, vamos declarar só assim. Ele vai fazer coisa aqui. Você vem pra cá. Provavelmente até você chegar aqui de volta. Continuar explorando. Só o Pacific. Isso aqui já foi. What? Ah, vocês fizeram um siege aqui. Shun Separatists. Ning tá brigando com esses caras aqui embaixo. Na verdade, eu deveria estar brigando. Vamos lá. Na verdade, vamos tirar isso aqui primeiro. Eu posso fazer alguma coisa? State Fireman Regiment. Que é isso? Land Maintenance e Army Drill. Army Drill é bem interessante, mas Land Maintenance 15% não vale a pena, né, galera? Simplesmente não vale. Deixa eu desativar isso aqui. Não quero que isso aqui fique aparecendo pra mim, não. Senão eu vou ficar clicando lá toda hora e perguntando. Ah, o que é isso? Coreia tá meio puta. Whatever. Ninguém se importa, Coreia. De verdade. Acho que Shun pode declarar guerra em mim agora, não é isso? Exatamente isso. Eu provavelmente teria que declarar guerra nele primeiro. Tipo, muito provavelmente. Porque a colisão vai começar a se formar. Vai vendo. Vou inclusive já me preparar pra isso. 50 pontos militares, ok. Maravilhoso. Algumas sieges acabaram. Caramba, meu. Os caras que ganharam aqui, ok. Preciso do meu coisa ali. Os navios chegaram? Ainda não. Mongólia, etc, etc. What? Deveria ter lido. Eu acho que alguma nação deu spawn. E sempre que isso acontece, eu fico com medo de ter dado um spawn em algum território meu. Você está garantido por Liang. Você se tornaria meu tributário. Vou fazer isso. Estou em guerra. Vamos declarar essa guerra aqui. Min vai vir junto. Min é você. E você tem navios, obviamente. O que é uma porcaria. Min, você é aliado de quem? De ninguém. Perfeito. Vamos fazer isso, vamos chamar Min, vamos fazer show superiority. Vou colocar um líder aqui, não tenho, né? Poderia rolar um líder, na verdade eu vou. Na verdade eu vou. Esse é o senhor Wasp. Uau, 2 de 6. Vamos ver esses caras aqui. Porque com esse cara aqui, eu depois vou descer. Eu preciso de navios de transporte aqui também, né? Pra lidar com mim. Fala sério. Mas pode ir pra cá. Shun Separatists fazendo zoeira. Tá, agora eu entendi. Qual Separatists estava fazendo zoeira? Era exatamente o de Shun. Consegui pegar aqueles caras ali. Quito aparentemente tá. Uau!
Como você arrumou esse exército desse tamanho? Como eu disse, eles iam acabar com o meu ponto aqui de... de fazer landing. Esse cara tá em guerra, aparentemente, contra Shu. Shu... tem tratado de paz comigo. Agora essa questão, né? Vou eu querer fazer... full annexation nesse cara? Será que eu vou querer isso? Fora que eu tenho que... de alguma forma pegar isso aqui. Não sei, galera. Talvez eu não queira fazer full annexation. Talvez seja melhor. Sério que você vai fazer isso? Vou esperar. Vou esperar esse cara travar a movimentação. Acabou. Perfeito. Inclusive, você faça isso e retorne imediatamente. Cara, cadê meus fucking barcos? Meu Deus, que demora. Tem coisas a fazer aqui. Mano, guys. Ok, aparentemente tinha exército que eu nem vi. Aparentemente esses caras que perderam a batalha também, eu nem vi. Demora. Preciso terminar essa guerra aqui. Preciso conquistar esse lugar. Tem algumas guerras aqui que precisam acontecer e não estão acontecendo. Tá, isso aqui já foi. O restante aqui já foi dominado também. Eu preciso tirar essa coisa aqui. Na verdade, eu precisava conquistar aquilo ali. Esse canhão deveria estar aqui. Os caras podem se juntar aqui também. E eu vou tentar desfazer essas fucking siege aqui, né? Deveria ter deletado esse forte quando eu tive a chance. Ok. Vamos, guys. Thank you. Chief Consolidation? Nem preciso. Agora o canhão eu quero. Vamos manter esse exército tudo junto pra... porque isso aqui é um lugar que eu não vou poder ficar dando muita atenção. E aqui, se possível, eu quero esse líder, o Wasp. Ah, o Wasp, você tá aqui preso. Não! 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 É um canhão! Filho da mãe. Fala sério, galera. Ah, jogo troll. Ok, deixa eu construir o canhão aqui de novo. É. De contas, dinheiro dá em árvore. Falando nisso, uau. Eu deveria fazer Raise Our Taxes. É, definitivamente eu deveria. Não adiantou nada, 4 catos a menos. Galera, eu vou encerrar, tá? Eu vou encerrar. No próximo episódio a gente vai continuar com a campanha aqui. Meu nome é o Aka, mais que um prazer ter vocês comigo. Aquele abraço, até mais, tchau, tchau.